Fala, galera! Está no ar mais um Estação Turismo e o destino de hoje é Beruri, no Amazonas, um município que trabalha na divulgação do turismo sustentável. Ficou animado? Então confere aí o nosso roteiro. Primeiro partimos daqui de Manaus, atravessamos a ponte sobre o Rio Negro e pegamos a estrada até Manacapuru. Saindo de Manacapuru, pegamos uma lancha expresso que nos levará até o nosso destino. Fala, galera! Nós estamos aqui no município de Manacapuru, onde nós fizemos um pit stop bem rapidinho, porque nós vamos pegar a navegação para irmos para Beruri. A nossa aventura só está começando. Vem comigo! Nós já saímos de Manacapuru, estamos indo a Beruri, num barco que é muito comum aqui na região, é o Barco Expresso. Nós vamos tirar em média 3 horas e meia até chegar à cidade de Beruri. Enquanto isso, nós vamos apreciar esta linda paisagem que é a Amazônia. De viagem, finalmente chegamos à Princesinha do Purus, ou melhor, a Terra da Castanha. Mas precisamente estamos falando de Beruri. Vamos comigo conhecer a cidade? Beruri é um município brasileiro localizado no interior do estado do Amazonas, pertencente à micro-região de Coari e à meso-região do centro amazonense. Sua população é de 17.332 habitantes, de acordo com a estimativa do IBGE em 2013. Beruri encontra-se ligada historicamente a Manacapuru, cujas origens retornam a 1786, quando foi fundada a atual cidade deste nome, numa pré-existente aldeia de índios muras. Meu avô chegou aqui em 15 de junho de 1855. Aí formou uma comunidade dos Barurus. Quando foi em 65, veio um padre do Rio de Janeiro, já fazendo a pesquisa, vendo isso aqui tudo era, não tinha nada de. Aí ele veio. Encontrou essa família aqui com esse nome, Comunidade dos Barurus. Levou esse nome para vem Tupi-Guarani, que significava Barurus. Com 4 anos que ele voltou, já trouxe o nome de Beruri. E Beruri significa Tracajá-Mameta. A cidade de Beruri nasceu precisamente no dia 31 de dezembro do ano de 1981. Cidade localizada à margem direita do rio Purus, com pouco mais de 17 mil habitantes. Em relação ao seu potencial turismo, o nosso município tem uma vasta extensão de lagos, igarapés, rios, onde se pode extrair e ver a sua beleza, da fauna, da flora. A pesca, por exemplo, é um dos pontos que nós temos para mostrar aos nossos visitantes que vierem a Beruri, onde vão apreciar o seu crescimento, o desenvolvimento, a economia nesse setor da pesca. Nós temos em nosso município uma reserva, a reserva Piagaçu-Purus, onde uma comunidade na localidade do Itaporu faz essa preservação há 5 anos. Além desse potencial econômico que é o pescado, nós temos também a castanha. Por conta disso surgiu a necessidade de construir a indústria de beneficiamento da castanha no nosso município. E este ano já é o 2º ano que a indústria ela exporta, ela vende castanha para a Conab e a Conab então distribui no próprio município através da Secretaria de Assistência Social,
para as famílias mais necessitadas do nosso município. E isso vem complementar a alimentação destas famílias. Nós faremos o quinto ano da festa denominada Festa da Castanha. Vem crescendo, desenvolvendo, e este ano nós esperamos a visita de mais de 20 mil visitantes que virão certamente participar desse festejo grandioso, que ao mesmo tempo é cultural, social e econômico para o nosso município. E nós estamos convidando a todos os empresários, aqueles que querem montar o seu negócio, por exemplo, o seu hotel de selva no nosso município, Beruri está de portas abertas para sentarmos, conversarmos e discutirmos, porque tem um potencial para ser desenvolvido. Estamos fazendo de Beruri um novo turismo, trazendo o melhor e oferecendo do melhor da nossa cidade. Aqui na Princesa do Purus Beruri, você vai ter, chegando aqui na cidade, você vai ter várias opções, como o rally, né, é a rave da castanha, é a festividade Nossa Senhora de Nazaré, temos hotéis agora que tem total conforto, é restaurante, motos para alugar, mototáxi, carro para alugar. E Beruri está aí, de braços abertos para receber. Você quer conhecer Beruri? Hoje eu tenho certeza que Beruri está na rota do turismo local e regional aqui no Amazonas. E você que está nos assistindo, venha conhecer Beruri. A secretaria está à disposição, a prefeitura também, para indicar você que é turista aqui no nosso município. Gostando do programa? Então não sai daí, porque no próximo bloco nós vamos conhecer uma reserva sustentável no município de Beruri. Mas antes, dá uma passadinha lá no facebook.com/estaçãoturismo e deixe seu recado pra gente.